1913 construído, na verdade, em por uma família. É, entre 1913 e 1915. E essa casa, hoje em dia, ela virou um museu. A família já tá na quinta geração, mas aqui virou só um museu com os utensílios que as pessoas usavam, que a família usava. É muito incrível. Eu fiquei viajando, assim, imaginando as pessoas usando aquelas peças e como elas viviam aqui. A casa é linda, enorme, tem quantos cômodos? 12 cômodos e é bastante assustador. Não, não é nada assustador. O Valtinho ficou com medo, dizendo que era filme de terror, mas, minha gente, é a coisa mais linda do mundo. E assim, eles têm todas as máquinas aqui que as famílias usavam, que a família usava pra fazer as coisas, a agricultura aqui. Tudo, eletricidade, gerava aqui. Eletricidade, eles geravam energia. Tem um riozinho passando aqui atrás, a coisa mais linda do mundo. A entrada é R$10. E tem um chá também, dentro, né? Chá é bem movimentado, tava lotado agora quando a gente foi, a gente nem sentou pra tomar nada. Mas vale muito a pena, eu achei assim incrível, saí encantada desse lugar. Não queria mais sair, eu queria morar aqui, juro. Café, tem várias atrações legais e também tem o território dos horrores, que é tipo um trem fantasma, só que a pé. É um brinquedinho assim pra você tomar susto. É bem legal. Para receber os turistas.
As pessoas são super educadas e receptivas. O hotel que a gente ficou é muito bom. Assim, um dos melhores que eu já me hospedei na vida, né, amor? A gente foi super bem recebida. Eles foram super atenciosos com a gente. E se vocês quiserem vir pra Gramado e Canela e conhecer tudo direitinho, não passem menos de 3 dias inteiros aqui, porque realmente tem muita atração pros turistas. Tem, meu Deus, a gente deixou de fazer muitas coisas por causa do tempo. Então, não pequem como a gente e passem realmente mais tempo aqui. Uma sugestão é não vir no mês de julho, porque é muito lotado. Mas também não tem tudo. É, tempo será da temporada. Tudo tá aberto, tudo tá funcionando. Qualquer espetáculo, parque. Enfim, tá tem que pesquisar direitinho esse detalhe. Mas é isso, eu tô apaixonada. A Gramado é perfeito, a Canela é linda também. E outra coisa, uma sugestão é que vocês venham de carro pra cá, porque a gente não viu muito táxi, muito transporte público assim que vocês possam pegar. E até porque quem tá de carro tem mais liberdade pra escolher o horário, os destinos, e enfim. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei passar esses dias com vocês, foi muito gostoso. Se inscrevam aqui no canal, curtam o vídeo aí. Se vocês tiverem algum comentário pra fazer, pode deixar aqui embaixo, que eu vou amar receber sugestões, críticas, vou amar tudo. Então tá, beijo e até a próxima. Tchau!